shopping list. E a pessoa que ela quer é ela. Não consegue. Não consegue. Não consegue. Não consegue. Não consegue. Como é que está este jantar? O jantar está ótimo, estamos a gostar imenso. Exatamente. Maravilha. Está uma maravilha, pura e simplesmente. Quer dizer que isto promete, não é? Promete. Estamos de uma forma muito assertiva. Assertiva. Epa, estou a gostar. Muito fashion mesmo, exatamente. E a conversa está do melhor. Ok. Está do melhor. Diga, diga. Um naipe tão grande VIP, esvalta só chamar a cara. Exato. Eu diria mais a Cosmopolitan. Não, já não há trabalho ainda. Está bem. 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 Está bem.